Dizem que o Porto Santo é só praia. E que a praia só serve para apanhar sol. Que as férias e o fim de semana são para descansar. Para perder a noção do tempo. Para recuperar energias. E que o objetivo é não fazer nada. Mas também dizem que a vida são dois dias. E eu não quero desperdiçar nenhum deles. Venha conhecer um outro Porto Santo. É mesmo aqui ao lado.